Scrotus. I will have his blood. I must fight him. And end him. Where is he? Nobody knows where he goes. Not today. Only his war boys know his patterns. His six hearts and desperate unholy limitations. The blood bag upside down. Again, mechanics. He called himself Scab. Was a war boy, he said. Was really in Scrotus. He said so. And he will tell me. E galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Aqui é o André e hoje, pessoal, trouxe aqui pra vocês mais um episódio aqui da nossa série aqui de Mad Max. Provavelmente esse é o último episódio da série. Não tenho certeza, mas provavelmente esse vai ser o último episódio. A gente precisa vir pra cá, voltar aqui pra Vila Gasolina. Vamos lá. O último episódio foi bem emocionante. E esse episódio aqui a gente vai atrás do Scrotus pra acertar as contas com ele. Where's Scrotus? Scrotus? I will tell you where to find him. Your fame walks on its own. And your shadow has grown. And my blood has fueled legend. Scrotus is settled on Lodeslide of the Purgatory Flatlands. Wow. 2 weeks, he said. A spent shell. Bring his corpus credits to the organic mechanic and let the blood serve. Now my blood returns for you, Scrotus! Now my blood returns! Vamos lá, galera. Que massa, velho. Simbora. Filho da mãe. E a música é muito louca, viu? Tem um monte de carro aqui junto dele. Putz, velho. Nossa, peraí. Do it. The only thing you know how. Kill. Kill him. Anda, Chumbo Kid. Take his life like he took ours. Vamos lá. Já deu, já. Vamos. Não falha a missão, não. The only thing you know how. Kill. Kill him. Isso. Mais uma chance. Esse fogo aqui não serve de nada, não. Vou usar esse arpão aqui.
Beleza. Chegar mais perto. Ok, vamos lá. Nossa, velho, tá complicado aqui. Tem muito carro, cara. Vamos. Droga, errei. Droga. Caramba, velho. Isso. Uma das melhores táticas é fazer isso aqui que eu tô fazendo, né? É... Retirar a roda deles. Beleza, vamos lá. Agora só resta o movedor de terra, que é o carro do escroto. Não. Peraí, tem que chegar mais perto. Isso. Nossa. Ah, sim, agora. Peraí. Isso. Tem o outro lado agora. Vamos lá. Aí, agora apareceu mais carro. Que beleza. Isso! Back into her lungs too.
Black Fingers will heal her, say. Yeah. Come on! What? Praise be! Her juices flow! Her bowels are aglow with the cuttering pistons blow by blow! Yeah. Get off! There's one chance to get it. Yeah! She will die! Oh, sweet! Get off! Never! I would rather breathe my last breath than watch her die! I am her protector! Her savior! No! Saint! Saint! Please! Please, spare her! Please, save! Anda! Sai do meio! Esse aí é o primeiro carro dele, aquele que roubou. Nossa. O que é isso? Assim, um arpão. Do it. The only thing you know how. Kill. Kill him. Droga. Blow him to smithereens. Isso.
Beleza, galera, então é isso aí. Muito obrigado mesmo por ter acompanhado a série. Essa série ela demorou um pouco para terminar porque foi preciso fazer muitas side missions para poder liberar as missões principais. Então demorou bastante para eu poder fazer, porque eu tinha que fazer no meu tempo livre, né, cara? Então complicou um pouco. Eu gostei bastante do jogo, apesar dessa obrigação de fazer side missions, né? Eu fiquei bem triste pela morte do Chum Bucket. Eu nem tive tempo, assim, de criar alguma empatia pela Glory ou pela Hope, né? Não fiquei tão triste, assim, pela morte delas, não. Mas, pô, cara, do Chum Bucket passou o jogo todinho com a gente. O bicho é tão bonzinho, cara. Fiquei triste. A gente não soube qual foi o final do nosso cachorrinho, né? Do Jinky D. Mas eu espero que ele esteja vivo. Pelo menos ele, né? Porque todo mundo morreu. Pelo menos o Jinky D é pra estar vivo, o bichinho. Então é isso, pessoal. Muito obrigado. A gente se vê amanhã. Valeu, falou e até mais.